galera do Geek Club, tudo tranquilo com vocês? Mais uma vez, é o Nel Ciroola e Rafael Ferrari. Dessa vez aqui em Curitiba, né, Rafa? É minha vez de fazer a visita a você. Com certeza, eu fui pra lá, você tem que vir pra cá, né? Com certeza. Galera, como vocês podem ver, a gente tá fumando um artbook do Rafa e a gente fez uma review especial pra vocês. Por quê? De uns tempos pra cá, surgiu muita dúvida da galera. Posso colocar outras coisas no vaso do narguilé? Pode, pode, mas com moderação. A gente vai explicar o porquê. Muitas pessoas perguntam, colocar vodka, colocar outros tipos de bebida, só isso no vaso vai ficar horrível, você vai puxar só álcool, você não vai conseguir fumar o seu narguilé, vai ficar péssimo, vai estragar a sua sessão. Então a gente resolveu fazer essa review para mostrar o jeito correto de fazer esse preparo. A gente tirou essa ideia do vídeo do Meduse, que vocês podem assistir aqui no link que o Rafa vai deixar para vocês. E dentro desse vídeo a gente fala que no site da Meduse eles ensinam alguns tipos de coquetéis que a gente pode preparar. Claro que a gente deu uma embrasileirada porque nem tudo que eles têm a gente tem aqui. Porém a gente conseguiu trazer pra nós aqui de uma maneira bem legal. Botar na realidade do que a gente tem de produto, de frutas e de outros produtos aqui disponível pra gente. Porque no vídeo do Meduse, eles tem um vídeo oficial deles que eu também vou deixar na descrição do vídeo junto com a review. É o Tobacco Cocktail, que eles chamam. É um coquetel junto com tabaco, que o tabaco no roche, coquetel no vaso. Porque lá eles usam grapefruit. Só que no Brasil, se tiver, é raríssimo encontrar. E é caríssimo. É caríssimo, né? Também. Aqui em Curitiba você encontra no Mercadão, mas chega a ser R$30 o quilo. R$30 o quilo da grapefruit. É muito caro, porque é uma fruta que não dá no Brasil. Todas são importadas. Então, a princípio, o que a gente fez? Eu vou colocar uma imagem agora no vídeo, ela vai tampar o vídeo e tá aí, ó. Vocês podem ver o que a gente usou. Usamos uma laranja, um limão siciliano e dois limões, limões verdes, né? Limões tradicionais, limões verdes. Beleza, galera? A gente cortou ele em 8 pedaços, que vocês vão identificar agora. A gente tá mostrando o vídeo aí no canto, a gente cortou eles, cada um deles em 8 pedaços e foi colocando dentro do vaso do Art Hookah e a gente adicionou água e a parte polêmica que o Nelson vai falar agora, a gente colocou uma dose de vodka. Exatamente, uma dose, galera, uma dose da bebida que você gosta é o suficiente para deixar um pouco de gosto. Se você pôr mais que isso, com certeza vai estragar o coquetel e vai estragar a sua sessão. Vai ficar só gosto de álcool e você com certeza não vai conseguir fumar o seu narguilé. Então uma dose apenas para dar aquele gostinho de coquetel fica perfeito. Vamos falar então o que a gente achou, né, Rafa? O que a gente sentiu nessa experiência de preparar? Só lembrando, uma coisa muito importante, galera. Se você não tem um narguilé de vidro, não tem problema nenhum. Qualquer narguilé vai funcionar, qualquer vaso que você preparar vai funcionar. Claro que num narguilé de vidro fica muito mais bonito. Fica bonito, exatamente. Né? Mas se um tiver vaso um vaso transparente, vaso de caeno, vaso de egípcio, seja lá o que for, vai ficar lindo. Vocês podem usar e vai ficar bonito pra caramba. É porque além de modificar o gosto, ele também incrementa na estética. Fica bonito de você observar o vaso com as frutas dentro. O que eu achei? Vou começar. O que a gente tá fumando primeiro? No Roche, no BR Made, o que a gente colocou? A gente fez um mix de tangiers Mimon com tangiers Orange Soda pra ficar no mesmo tom das frutas que estão aqui, porque é um mix cítrico, né? Se você colocar um fumo muito forte, igual a gente pensou em preparar com Cane Mint. Cane Mint é um gosto muito forte, então dificilmente você vai sentir o gosto do coquetel. Então o ideal é você preparar com fumos de fruta próximos ao que você vai preparar no seu coquetel. Exatamente. Eu gostei bastante, pra ser bem sincero. Eu achei que influenciou bastante. Eu achei que o mínimo possível de vodka que a gente colocou, aquela dose pequena, influenciou. Ele deu um teorzinho alcoólico no gosto. Muito pouquinho. Pouquíssimo. Não dá diferença. Muita gente acha assim, se eu colocar vodka no vaso eu fico bêbado, eu fico doidão. Não fica. Dá uma dor de cabeça absurda. Mas como a gente diluiu na água, ele suavizou e só deu aquele saborzinho, deu aquele toque mínimo alcoólico que a gente estava procurando. Por que também? Tem uma explicação por quê? Porque também no vídeo do coquetel do Meduse,
a gente viu que ele coloca uma dose de rum. Se você quiser fazer com rum, não com vodka, a gente não tinha aqui pra preparar. É. Mas se você quiser preparar com rum, não com vodka, vai funcionar também. Acredito com outras bebidas também. Sim. Por exemplo, eu tive uma ideia de preparar com um pouquinho de energético também. De repente você prepara com um fumo que combina, eu acho que vai dar gosto também, vai ficar legal. Mas também dissolve na água, é uma dose mínima. É uma dose apenas. Bom, o que eu achei que o gosto não é super predominante, você não sente só o gosto do coquetel, mas ele deixa muito agradável o sabor. Você sente, como o Rafa disse, um teor alcoólico muito baixinho, como se você estivesse tomando um drink muito docinho. E ele não estraga também o sabor do fumo, a gente consegue perceber claramente o olhante sol da Yumima. E, cara, sensacional. Eu achei uma ideia muito boa, se você fizer de uma forma correta, não pensar em ficar doidão, né? Porque a galera ultimamente, eu vou ficar doidão com narguile. Não é essa a intenção é apenas você preparar de uma forma diferente, você sentir um pouquinho o gostinho das frutas, não pensando que a água vai ser o principal em si, o fumo continua sendo o principal da nossa sessão, apenas que a água se deu aquele toque a mais, né, Rafa? Aquele toquezinho. Por quê? Porque a gente deixou as frutas curtirem um pouco também. A gente deixa uns 10, 15 minutinhos a fruta curtindo no vaso. Foi o tempo da gente preparar o rocha sem o carvão. Principal, você faz ali e deixa lá ele parado enquanto você acende o carvão, prepara o rocha, ele vai dando uma curtida, ele vai formando um suco e isso faz com que modifique o sabor. No vídeo vocês não viram, a gente colocou água gelada. Se você não tiver água gelada, põe gelo. Põe gelo também. Vai ficar mais bonito ainda esteticamente, porque os gelos vão ficar na parte de cima, vai ficar muito legal. E é isso aí, né? Com certeza. Galera, façam seus testes, bolem os seus coquetéis, por favor, moderadamente na bebida. Não é essa a intenção, apenas você preparar realmente algo diferente para o seu narguile. Uhum. Façam, falem para nós o que, que vocês acharam. Deixem suas dicas também de nossos coquetéis. De repente a gente pode preparar também para a galera. Sim, né? Fazer uma lista, alguma coisa assim. E vamos entrar numa nova moda aí, de repente, de coquetéis no vaso. É isso aí. Né? Então, like no vídeo, se inscrevam no nosso canal do YouTube, comentem e compartilhem, por favor, para ajudar a gente. E não se esqueçam de dar um curtir na página do Narguile Club também. Também, a página Muita gente que participa aqui do grupo, você que está vendo pelo YouTube, entre no nosso grupo, e a gente tem a página do Narguile Club também dentro do Facebook, que é www.facebook.com.br/Narguile Club. Eu vou deixar o link aqui embaixo, neste momento, para que vocês entrem lá. Beleza, galera? Muito obrigado, valeu e até a próxima! Falou! Abraço!